Boa tarde, pessoal. Estou aqui nas terras do seu Jorge, aqui, meu amigo Jorge. Nós vamos fazer uma caçadinha aqui, ver se nós achamos alguma coisa. Nós vamos filmar aí para vocês verem. Senta o dedo no joinha aí e quem não for inscrito, inscreva-se no canal. Nós vamos filmar, quando nós achar alguma coisa, a gente filma, para não ficar muito grande o vídeo, tá bom, pessoal? Obrigado aí. Onde que tu acha um lugar? Olha, gente, que lindo esse lugar. Tô encantada. Essa árvore linda. Que... Merda, é você, tá? Tu acredita que tá filmando? No bolso. Aí, pessoal, senta o dedo no joinha aqui, marcou aqui. Sinal ferroso. Chama aqui um ferro, ó. Vamos ir guardando aqui. Pra nós no final ver o que a gente achou. Aqui tem mais um sinalzinho promissor aqui. Vamos ver o que deu aqui. Até logo. Pronto. Aí, pessoal, achei aqui um ferro, ó. Tem umas pedrinhas aqui pretas. Vamos juntar aí. Tá marcando aqui ainda, ver o que mais tem aí. Aqui também tem um sinalzinho aqui. Isso aí, pessoal. Aí, pessoal. Tô cavando aqui, achando bastante coisas aqui. Uma pedra aqui, ó. Colorida. E bastante pedrinha preta e a terra preta, ó. Tá saindo uma terra preta. Nós vamos continuar aqui dando a escavada e depois nós voltamos com vocês aí. Obrigado. Aí, pessoal. Aqui parece uma fechadura, ó. Aqui tem muitos ferros que a gente achou, prego, lata, latão. E aqui tem algo aqui que parece ouro, ó, só que tá sujo, depois nós vamos lavar. E vamos estar filmando pra vocês, parece uma pepita, ó. Tá, tô sem minha luva, tô sem água também. Ela tá bem amarelinha e é um negócio derretido, ó. Fica aí seus comentários aí. Quem não for inscrito, inscreva-se no canal aí. E nós já voltamos com vocês aí. Tempo. Aí, pessoal, o celular está acabando a bateria aí. Eu vou pôr ele carregar. E depois eu volto a filmar aí com vocês, tá bom? Obrigado.